Eu sou o Thiago Reis e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, tenho várias notícias hoje pra vocês. Como, né, como vocês sabem, a gente tá aqui em Balneário Camboriú. A gente alugou esta casa de praia, tá ligado? Que é a casa de praia oficial do nosso canal. Mano, é uma casa muito bonita, bacana. Vocês já viram no clipe aí no comecinho que ela é frente mar, tá ligado? Então assim, é muito massa você tomar um café da manhã olhando pro mar. É muito da hora você acordar de manhã, fazer aquela foto foda, tá ligado? Pra você postar no Instagram. Se você não me segue, vai lá, ó, TReisYT, mano, me segue, que eu postei muita foto massa daqui. E o que que acontece, galera? Várias pessoas lá da casa já fizeram o famoso vlog de uma hora, tá ligado? E eu nunca fiz esse vlog de uma hora, porque eu tava esperando o momento certo pra eu fazer isso aí, tá ligado? Eu queria ter feito, pra ser bem sincero pra vocês, quando a gente fosse para os Estados Unidos, né? Mas como deu esse problema, eu não consegui tirar meu visto americano, acabou que ninguém foi também. Então assim, eu não consegui gravar o meu primeiro vlog de uma hora, tá ligado? Mas hoje eu vou gravar esse vlog pra vocês, galera, porque eu vou levar a minha família pra um lugar foda demais. Com certeza já tá no título aí pra vocês. Porém, elas não sabem ainda, tá ligado? Ou seja, galera, esse vlog de uma hora vai ser muito foda demais, tá ligado? Vai eu, a Tamires, a Pérola e a minha mãe. A gente vai se divertir muito nesse lugar que vocês já viram aí no título, que eu não posso falar aqui agora. Porém, vou chamar elas aqui de cantinho, vou contar o que que tá acontecendo, o que que a gente vai aprontar. Então, mano, deixa o like, que esse aqui vai ser o meu primeiro vlog de uma hora, levando a minha família. A gente vai no parque do Beto Carreiro hoje, galera. Minha família nem imagina isso. É o sonho da minha vida, é o sonho da Tamires ir lá. Mano, isso é muito bom. Então, molecada, deixa o like, vamos se inscrever, que a gente tá quase batendo 4 milhões de inscritos, ó. Quase, ó, ó. 4, 4, 4. O que que o Thiago quer de Natal? O que que o Thiago quer de presente? O que que eu pedi pra Papai Noel, meu filho? Que ele me ajude a chegar a 4 milhões de inscritos, mano. Então se inscreve aí. Bom dia, família Reis! Todo mundo pronto? Ó, é o seguinte, eu falei que eu tinha algumas surpresas. Surpresa foi boa, foi a casa. Casa boa. O que que você achou, amor? Viemos de BM, pegamos uma vista pro mar da hora. Ontem a gente já ficou a tarde inteira lá na praia. Todo mundo ficou bêbado. Tô brincando, não ficou não. E deixa eu falar pra vocês, amor. É o seguinte, o lugar que eu prometi pra vocês hoje tá aqui no meu celular. É uma coisa que a Pérola vai gostar, você vai gostar. Eu acho que a mãe provavelmente já deve ter ido, eu não sei. Eu não tenho certeza. Mas se foi também, já faz uns par de anos, viu? Que desde que eu me conheço por gente, você não foi mais. Tenho 30? Não, mais de 30. Então já faz mais de 30 anos que você não vai, ó. Eu já respondi eles, né? Não, não foi de agora, mas já faz algum tempinho. Eu recebi esse convite e eu não consegui vir, mas agora eu recebi. Olha quem convidou a gente pra estar lá hoje. Lê. Beto Carreiro! Vem aqui, filha! Meu Deus! Vem! Olha onde que a gente vai, mãe! Nossa, Pérola, você vai amar! Ó, filha! Ela não sabe ler. Eu sei, cadê você? Sabe onde que a gente vai? No Beto Carreiro World! Você sabe o que que tem lá? Sim. Tem parquinho, tem algodão doce, tem leão, tem elefante, tem girafa, cobra, tem que... Então, galera, essa aqui é a notícia que eu tinha pra dar pra vocês, amor. O Beto Carreiro me fez um convite pra levar vocês pra conhecer um parque de diversão. Nossa, que legal. E, amor, esse aqui vai ser o meu primeiro vlog de uma hora. Levei minha família no parque de diversão. Nossa, então assim, nós vamos gravar bastante e vamos se divertir bastante. Vamos. Tá pronta? Tô. Então vai, eu quero ver todo mundo colocando a roupa. Partiu! Partiu, rapaziada. Isso vocês ouviram. A gente vai pro parque de diversões Beto Carreiro World, que é aqui em Balneário Camboriú. Não sei se é em Balneário, né? Mas é perto aqui de Balneário, tá ligado? Eu vou levar minha família, a gente vai fazer o meu primeiro vlog de uma hora. Ou seja, vai ter muita coisa legal. O Zé Galinha vai me receber lá. Eu conheço já, né, praticamente a maioria do pessoal que trabalha lá. Inclusive o Márcio Cabeça, que é o, né, professor de drift, que tava na Ultimate Drift, que faz drift lá com a gente. É de lá, tá ligado? Ele participa lá do Hot Wheels, que faz aquelas manobras com o carro. Então assim, eu vou tentar filmar tudo pra vocês. Vou tentar pegar os melhores momentos e trazer pra deixar registrado aqui no canal, tá? Então quero agradecer primeiramente a Deus de poder estar podendo fazer isso, né? Porque, querendo ou não, se você programar uma viagem dessa, não é barato, tá ligado? Então, assim, poder estar fazendo isso, poder estar levando minha família, poder estar se divertindo um pouco, tá sendo bem bacana demais, tá sendo uma experiência, tipo assim, mano, muito foda, tá ligado? Então deixa o like, partiu e bora pro vlog de uma hora. Bom, gente, já pedi meu elevador, vamos descer agora pra pegar o carro do pai. Opa! Tinha que ter de Uber.
Não, lá tem estacionamento. Não. Eu vim com o carro pra dar uma volta com o carro também. Quero andar com o carro perto do número G6. E parte. Prontinho, molecada. Aqui do que a gente vai, ó. Poçantão. Vai, filho, vamos entrando. Vamos, vamos. Deixa eu apertar aqui o botão pra você e plup, plup. Bora, gente, bora que a gente vai acelerar. Mano, ideia muito top dar um rolê aqui na praia com o carro, tá ligado? Porém, tá acontecendo um probleminha com o carro. Eu não sei porquê, mas ontem à noite a gente queria abrir a capota do carro. Eu acho que eu trouxe muita mala aqui dentro e não quer mais abrir a capota, galera. Agora eu tô preocupado. Ô, caramba. Não sei o que aconteceu, mas não quer funcionar. Mas vambora. Bom, vocês sabem, né, que de manhã, quando vai ligar esse carro... Galera, quando eu vou ligar esse carro aqui de manhã, é um transtorno, mãe. Você já viu esse carro ligando de manhã? Não. Hã? Então você vai ver a primeira partida desse carro ao vivo. Ó, eu vou fazer questão de acender a luz. Vou virar pra você. Olha isso aqui, ó. Você não... Eu acho que vai disparar os alarmes, quer ver? Ó. Dá até uma agonia de ligar, molecada. Aí eu tenho que dar uma acelerada aqui, ó. Deixar em 2.000 giros. Ó, o segredo é deixar ali, ó, perto dos 2.000 giros. E aí não faz tanto barulho, tá vendo, ó? Aí a gente mantém assim. Mas enfim, galera, vamos pra rua. Partiu, Beto Carreiro World. Bom, galera, conseguimos já tirar o carro da garagem. Nossa senhora, hein. Olha como que é bonito aqui. Aqui qualquer jeito que você filma fica legal, né? É bem bonito, galera. A gente tá, tipo, num lugar bem massa aqui de Balneário. É bem pertinho, tipo, a gente tá frente mar, né? Te desce é o centro, e né? Já tá num bagulho. Você vira a rua, você já tá nessa rua aqui, que é uma das principais. Você for aqui pra trás, tem outra rua, que é uma rua principal. E, mano, é muito carro, velho. É muito carro pra toda hora. A Avenida Brasil ali, que é a principal ali, você não consegue andar de noite. Tanto não, carro. Aquela Atlântica. É. Bom, galera, joguei aqui no GPS aqui, ó. Beto Carreiro World tá dando nossa... viagem, vou falar agora, igual naquele voo, sabe, de avião. Para os passageiros, esse destino é para Beto Carreiro World, previsão é de 32 graus. Nossa, tá calor, hein? Previsão é de 32 graus e a estimativa de rota até o nosso parque com a viagem de vlog de uma hora é de exatamente 31 minutos. Longe. Coloquem o cinto, sinta-se à vontade e partiu para mais uma trip. Filha, aqui ó, é onde tem a corrida de kart, onde o Márcio Cabeça ensina a gente a fazer drift. E aqui ó, aqui já entrando no parque. Olha isso aqui, galera, que sensacional. Vai olhando, filha, pode tirar o cinto já, já chegamos já. Olha o tamanho daquela montanha russa, amor. Nossa, você vai ter não, coragem? Não. Amor, eu fui com os moleques, o Léo passou amor, não mal. O Léo passou mal. Será que você vai ter coragem, mãe? Hã? Eu não tenho. Olha que lindo, amor. Lago, olha lá, ó, galera. Bem-vindo ao Beto Carreiro World. Chegamos! Tem é, galera. Tem um helicóptero aqui pertinho, né? Eu acho que tem como voar nesse helicóptero, amor. Ai, amor, eu tenho medo. Bom, gente, é o seguinte, agora eu vou falar com o pessoal aqui. Eles vão vir receber a gente pra gente poder entrar. E, mano, vai ser muito top, tá ligado? Já deixa o like, já se inscreve. Que esse parque, esse rolê no parque de diversão, mano, vai ser muito foda demais. Então, bora. Bom, galera, chegamos. Olha isso, amor. Nossa, amor. Olha o tamanho do castelo do bagulho, mano. Não, na moral. Filha, vem aqui, filha. Filha, olha o tamanho desse castelo, filha. Olha isso. Tá aguentando de alegria. Olha lá. Olha o Jordan. Olha o Jordan. Olha o helicóptero vindo. Baixinho. É, se não fosse uma... Cuidado, filha. Nossa, olha o vento, olha o mulher do moleque. Legal, né, mãe? É, mano, esse rolê do Beto Carreiro promete. Vai ter muita coisa louca. Onde você vai, filha? Onde você tá indo, filha? Mano, olha isso aqui, velho. Pra quem ainda não conhece, esse aqui é o Beto Carreiro World, a entrada aqui, ó. Que bagulho lindo, que bagulho louco. Vamos se encontrar com o pessoal e partiu, mano, pra esse vlog de uma hora. Ó, galera, quem chegou aqui, o Zé Galinha. Eu cheguei aqui, eu! Eu sou o Zé Galinha, mas eu...
O Thiago tá parecendo uma calopsita, olha o cabelo dele aqui. Pô, mano, tô parecendo aqui. Ô, Zé, o que que é essa galinha aqui? Eu sou lindo, cara, sou lindão. Sou... Hoje eu tô pra dar pro grau, olha o grau. Olha o grau. Eu vou fazer um BMX pra você. Ah, você faz bosta, rapaz. Ele é delegação. O quê? Não, mas eu sou tá tirando? Eu tô feio trabalhando, ele é feio sempre. Aqui, olha aqui, ó. Ah, eu faço isso aí. Isso aí o nome é Barispin, rapaz. Você tem que rodar ele completo. É, isso é um Barispin, mano. Duplo, duplo. Uau, moleque, fechou. Eu fiquei treinando a semana inteira. Deixa eu te perguntar uma coisa. Fala, meu amor. Tem bermuda? Eu não comprei bermuda pra nadar, mano. Mas você não, aqui não é parque aquático, seu cabeçudo. Mas tem um negócio aquático, eu já fui. Você não tá tudo arrebentado? Corta com a tesoura carça aqui, ó. Não tem. Eu te peço a minha. Você quer essa caminha? Quero. Tem... A minha tem ar-condicionado aqui, ó. Tem, tem. Tô vendo mesmo. Zé, é o seguinte. Obrigado, tá? Você e ao Beto Carreiro World. Por proporcionar, mano, um rolê foda aqui com a minha família. Elas nunca... A minha mãe já vê, né, mãe? Foi mais por elas, não por causa de você. Ah, entendi. Não, eu também acho. Mas enfim, mano, vamos deixar agora aqui tudo certinho. E bora, mano. Bora conhecer o Beto Carreiro World. Bom, galera, tô entrando aqui na Hot Wheels. E aí, Papito? Opa. Como é que tá? Pedi a permissão dele aqui pra gravar, galera, porque infelizmente eu esqueci que eu tava vindo num parque de diversão que tem piscina e tem um monte de coisa ali. E não comprei uma bermuda? Aí eu falei assim, pô, vou entrar aqui na Hot Wheels ver que tem, galera. Comprei uma bermudinha aqui da hora e depois eu vou colocar no corpo e vocês vão ver. Mas basicamente, eu estou de Hot Wheels hoje. Agora tá no estilo, né, nego? Tá pago aí? Ou tem que ir? Tem que pôr a senha, né? Então vamos colocar a senha aqui e levar essa bermuda aqui, ó. Bom, galera, a gente tá aqui na sala VIP agora. Tamo fazendo as coisas pro Fast Pass, as coisas. Filho, dá aqui o Albinho, ó. Vem cá. Senta aqui agora. Qual que você vai querer ir, ó? Tem o Shrek, tem o Madagascar, tem a tartaruguinha, ó. Tem esse aqui. Olha, Frozen. Vamos na Frozen, pera lá. Tem Frozen. Eu vou querer ver. Ó, tem... Eu vou querer ver a tartaruga. Você quer ir no parque zoológico? Ó, o leão. Ó, Madagascar. É um mapa, né? É, um mapinha. Então vamos então, amor. Vamos, filho. Bora. Vamos seguir as coisas e partiu. Galera, a gente chegou aqui no negócio do índio. Eu vou assustar a pera, amor. Tô, grava aqui. Ai, amor. Vai. Esconde. Ah, te viu. Ah, vi não. Ela te viu, viu? Nossa! Vem, filha, tenta, vem! Mas é índio! Ai, amor, que pena! Deixa eu logo que não tá conseguindo passar, amor? Mãe, olha isso, que louco, mano! Galera, é o seguinte, a gente vai pegar essa parte aqui agora, que é a parte mais de criança, que é a parte mais da pérola, tá ligado? Porém, a gente vai ver agora leão, a gente vai ver as cobras, vai ver as aranhas, vai ver os bagulho louco que tem aqui, tá ligado? Mano, muito top o parque. Uma hora de vlog, hein? Não esqueçam que é uma hora de vlog, ou seja, vou tentar gravar tudo pra vocês. Bom, gente, agora a gente entrou numa caverna, ainda estamos no parque de criança, né, amor? É, na área de criança. Mas é bem legal, agora a gente vai dar um rolê. Vamos ver como que vai ser esse rolê. Olha aqui, tá acabando com tudo. Algodão doce. Meu Deus do céu. Eu acho que esse negócio aqui é legal, hein? É sim. Hã? Olha, galera, é uma jangada dentro da água. Nós estamos em quatro, chefe. Tá com a pulseirinha? Tá com a pulseirinha. Fechou. Bora. Bom, galera, começou o passeio. Não sei como que vai ser. Mas esse aqui ainda é de boa, tá? Depois a gente vai nos brinquedos radical, que é o da hora. Mas por enquanto tô fazendo a alegria da minha filha aqui, né, mano? Eu já vim. Então vamos ver como que ela vai reagir aqui agora. Olha lá, galera. Olha que louco, mano. Uhul! Onde é que liga o motor desse negócio pra ir mais rápido? Cadê? Nossa, é mesmo? Aí, galera, ó. Olha que louco, mano. É pra criança, né, mano? É pra criança. Você tá adorando, né? É, lógico que não. Ah, lá que fita, mano. Olha, quem tiver filho, quiser trazer um filho, olha, eu quero fazer uma viagem legal com a minha família. Vem pro Beto Carreiro, galera. Na moral, é aqui. Mano, é muito foda demais, velho. Olha isso, velho. Uhul! Olha isso, que louco, mano. Tipo, eu tô mostrando isso aqui pra vocês também, pra mostrar os detalhes dos bagulho, sabe? O carinho que os caras têm de fazer o bagulho funcionar, ó. Tudo, ó, os patins se mexem. Tipo, imagina, tipo, o trampo pra fazer isso aqui acontecer. Ah, olha isso, que louco, olha lá, filha. Nossa, que nervoso. A tartaruga maga. Nossa, mano, que louco. Ah, não, velho, gostei, hein, bonito.
Iluminação legal. Galera, e uma caverna. Vocês podem ver que a gente tá dentro de uma caverna. Mano, muito foda. Ah, que louco, velho. Uhul! Vai, filha! Bé! Olha lá, o bagulho olhou pra mim, mano. Samalakashkaihe. Olha lá, o bagulho vai seguindo nós, ó, ó. Ah, desgrama, vai virar pra lá. Nossa, olha o leão. Eita, porra, abriu a boca o bagulho, viado. Mano, muito top. Agora a gente vai sair aqui. E daqui a pouquinho, galera, ó, só pra falar pra vocês. A gente vai num show de BMX, tá? Onde os caras viram mortal, backflip, vira todos os bagulhos. Mais à tarde a gente vai pra Hot Wheels, tá? A gente vai pra Hot Wheels, onde tem o show do Márcio Cabeça, de drift com bagulho cabuloso. Vamos andar na montanha-russa. Vou fazer desafio aqui com a minha família, mano. Vai ser muito foda. Então, segue aí, mano. Não pula o vídeo, uma hora de vlog. Assiste tudo que vai ter muita coisa top pra vocês. Bom, gente, agora sim a gente vai entrar aqui nesse lugar, ó. Pirates Land Bed. Mano, aqui eu já vim com os moleques. Aqui é legal, hein, mãe? De verdade, amor. Aqui você vai, gostar. Aqui é o seguinte, tem tipo uma... Não conta, velho. Por quê? Não conta porque é encantado aqui. Não, é tipo, é uma caverna que você vai entrando. E tem um... Mano, é muito bonito, de verdade. A gente vai lá, tem essa ponte, tem aqueles barquinhos também que eu nunca andei. Não vai dar tempo de fazer tudo também, porque... Né? Em um dia aqui, não, é muita coisa. Muita coisa. A gente também quer fazer foto, quer tentar fazer algumas coisas. Ah, tá balançando a rede, mano. Ai, tá balançando. Caramba, que negócio difícil de atravessar, olha isso. Corre, filho. Corre, filho. Corre, filho. Corre, corre. Louco, hein? Vamos entrar agora na caverna. Bom, galera, agora sim, vocês vão ver agora o que é uma caverna. Essa caverna aqui é foda, velho. Nossa. Vamos, filho. Tá com medo, filha? Nossa senhora, ô baraca! Caraca! Olha o Jack Sparrow! Olha que louco, mano! Caraca, velho, é muito louco aqui, mano! Nossa, gente! Hã? Olha aqui, velho! Olha, filha, que lindo! Olha, amor, olha, aproveita, amor, olha! Porque, meu, é muito foda, velho! Olha isso aqui! Amor, vamos tirar uma foto aqui? Meu Deus, véio, que susto. Olha lá, vai tirar foto. Ah, eu achei que você ia dar um sustão. Não, achei que a perna tava junto, a tua mãe pulou no colo. É. Vamos fazer uma foto aqui rapidão, tá. Pera aí. Nossa, olha aqui. O quê? O corpo ali do cara ali, ó. Tá vendo, filha? Muito legal, velho. Aí, galera, agora a gente chegou na parte dos piratas, que é a parte legal do bagulho, tá ligado? Olha isso, mano. Vou até filmar com o celular aqui, ó. Olha isso, que louco, mano. Olha a pérola com medo. Olha, que real. Muito legal, velho. Nossa, parece verdade, muito, né? Muito legal. Ó, galera, que louco o bagulho, ó. Ó o cara cavando o bagulho. Olha que louco. Você é doido. Bom, galera, saímos do rei dos piratas. Olha, ele tava pica, achei que o bagulho era de mentira. Eu vi o bagulho saindo, galera. A gente vai tirar uma foto agora aqui nessa boca de tubarão, que eu achei também muito massa. Bem feito, bem real. Ah, amor, tem esse barco aqui, mas eu... Não. É, não molha o pé não, filha. Tem o Vicks ali, mas eu acho que é melhor a gente já ir lá pro outro, porque senão... Ai, que lá dá uma tontura. É, dá. E ele só fica assim, ó, zoom, zoom. É, vamos no outro, mas eu quero fazer uma foto aqui. Olha lá, ele pegou um peixe. Ah, não, o bagulho é pescador demais, viado. Você é louco, olha aquilo ali. Ele pegou o peixe, ó. Que bonitinho, meu, muito esperto. Você é louco. Bom, enfim, vamos fazer uma foto no tubarão, vamos dar mais um rolê. Daqui a pouquinho a gente vai fazer um belíssimo de um almoço. Porque, galera, a gente chegou cedo aqui no parque, tá ligado? A gente não almoçou, a gente não comeu nada ainda, mas tá sendo foda. O que você tá achando, amor? Ô, mãe? Lindo, maravilhoso. É legal, né, mãe? Pode falar. É muito bom. E vocês, mãe? Legal. Estão gostando? Uhum. Tá gostando, filha? Sim. Principalmente você, ó. Cuidado bater a cabeça aqui no dente dele, vai, ó. Vai, tira uma foto, pai. Vai, vamos tirar. Bom, galera, agora a gente tá aqui no parque, no Açores Restaurante, o Buffet Aquilo, um dos melhores que tem. A gente vai comer. Ô, Zé, vontade hoje o trem aí? Oh, tá bom. Pode comer mesmo. Pode comer. Tá gordo, precisa comer mais. Amor, pode pegar aí, ó. Mãe, ó. Comer, viu? Não vem só com saladinha. Mano, aqui tem muita coisa gostosa, muita coisa boa. Vamos pegar, vamos almoçar, mãe, que você vai andar na montanha-russa comigo, né? Porque a Tamires aqui, ó, já regou. Ela vai. Você não vai na montanha-russa? Tem medo. Ah, amor. Você vai? Então tá bom. Bom, gente, olha o prato de comida que eu fiz aqui. Olha o da pérola. Filha do céu. Que delícia, hein? Olha. Nossa, pegou camarão? Opa.
Nossa, você pegou camarão? Ó! Tá, peguei o César. O que você tá comendo aí? Salmãozão. Eita, negócio bom, linguiça. Hein? Top, hein, nego? Valeu. Almocinho servido. Vamos comer agora, depois a gente vai só dar uma esfriada na barriga. E depois tem montanha-russa, tem show da Hot Wheels, tem o seu show, né? Tem o Madagascar também. O Madagascar também, que é, meu, eu acho que é muito legal. Papérola. Papérola, né? Não, pra você, por causa da BMX, né, mano? Ah, é, os caras da BMX é de lá. É, velho. Ah, então bora. Bora, vamos comer e vamos ver os caras andar de bike. Bom, galera, a gente acabou de almoçar e agora vem a parte legal. E essa parte aqui eu quero mostrar porque é a parte massa do parque, tá ligado? Que é os bichos de verdade, os leão, umas coisas legais. Filha, você quer ver leão de verdade? Sim, eu quero ir no chão. No chão? Então desce ela, mãe. Desce. Quer ver, amor, os leões, os bichos? É, bonito, amor, de verdade. Você já viu um leão de perto? Já. Olha aqui, ó. Você. É, ficou meio esquisito isso aqui. É. Oh, não, também tá ficando. É, vamos ver os bichos. Bom, gente, agora a gente vai ver aqui o primeiro animal do parque. É o elefante. O elefante. Caralho, velho, o bagulho é grande mesmo, né? Só que podia ter como chegar lá perto, né? Olha que louco, mano. Ó, galera, esse é real. Sem contar que o bagulho parece que realmente o bagulho tá dentro do habitat mesmo, mano. Bagulho louco. Gostou, filha? E aí, amor? Nossa, olha que legal. Medo. Nossa, é muito grande, né? Enorme. Imagina chegar perto daquele ali e pisar em cima da gente. Nossa, velho. Deve doer, hein? Ai, que doer, você morre. Olha, que legal. Olha. Aí, filha, ele tá vindo, filha. Nossa, mano, é muito bonito demais, dele, galera. Isso aqui é só pra quem gosta, mano. Isso aqui é só pra quem curte. Olha. Ai, o tamanho, velho. Pensar que ele foi um filhote. Ah, que louco, mano. Bom, vamos andar, que tem muita coisa legal ainda. Bom, gente, a gente viu o elefante, chegamos aqui agora, que é os olha lá que legal, galera. Bem aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Bem aqui, ó. Bem legal. Aqui do lado tem uns macacos. Só que não tô vendo os macacos aqui. Ah, estão dormindo? Meu, muito lindo. De verdade. Quem tiver aqui perto tem que conhecer esse lugar, porque é muito massa demais, velho. Você é louco, velho. Nossa. Se fosse liberado, já pulava aqui, já catava o barco, já subia ali com os bichos. Mas não pode, né? Infelizmente. Vamos, agora a gente vai ver o leão, filha. É o leão agora? É o leão, né? Vamos. Vamos lá ver o leão, filha. Tem que tomar cuidado que ele pega você, viu? Muito cuidado, olha lá, galera. Agora a gente vai entrar na parte do leão. Vamos ver como que é. Galera, agora a gente chegou aqui, ó. Não é tartaruga, não. Quero que vocês tentem identificar agora qual que é a girafa real e qual que é a falsa. Tenta achar aí, galera. Olha como que o bagulho camufla, viado. Olha isso. Olha lá, filha, ó. Sabe como que é o nome desse bicho? Como? Girafa. Girafa, isso. Muito bem. Olha que louco, mano. Pena que não dá pra chegar tão perto assim como eu queria. Poder passar a mão. Mas não dá. Fazer o quê? Bom, gente, pra gente poder ver o leão agora, infelizmente vai ficar um pouco pra trás, porque olha até onde que tá a fila, galera. É uma fila gigante pra ver o leão, então o que que a gente vai fazer? Como a gente precisa estar no Hot Wheels, né, galinha? A gente tem que estar no Hot Wheels aqui 30... Ó, oh, e aquele bagulho ali, não funciona mais, não? Funciona, daqui a pouco você vai lá. Meu Deus do céu! Ah, não tem coragem. Vai, você... Olha a altura daquilo, amor, é o desafio, eu amor. Não vou, não. Ah, não, na montanha russa você falou que não vai, agora aquele ali também não? Ah, amor. Bora. Ah, vamos ver uma comigo. Não. Vamos? Vamos no céu. Não vou, não. Ah, amor, ó, não. Você vai ter que aceitar um desafio meu. Vamos ter que ir num brinquedo comigo. Vamos. Vamos. Outro menos radical. Vamos. Não, vambora. Vamos que nós vamos. Bom, galera, agora é o seguinte. Amor, agora a gente vai assistir o show do Hot Wheels. Eba! Nossa, é muito legal. Márcio Cabeça dos Galeiros, bagulho de. Vamos. É bagulho de. É bagulho radical. Vocês queriam ver o bagulho radical. Agora vocês vão ver que o bagulho é doido. Vem, filha, agora o papai vai te mostrar as cobras. E as coisas, vem, amor, vê. Aqui, iguana, ó. Isso aqui eu tenho vontade de ter em casa, ó. É de mentira. Que de mentira, amor. Que lindo. Não pode bater no vídeo, não. É de mentira. Olha o tamanhozão, que legal. Só tem uma, só? Tudo isso aqui pra ela? Não, são três, na verdade. Aí, ó, vou ter que construir um negócio desse pra poder Nossa, ter uma iguana. Gente. Tá, agora vem ver as cobras, amor. Ah, você gosta de cobra, amor? Gosto. Hã? Gosto. Gosta? Ai, vai ser besta. Não tem medo? Nossa, olha aqui. Ó, oh, filha. Aqui, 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 ó. É, galera, aqui é legal que aqui as cobras agora... Aqui é real. Cadê? Aqui, ó. Olha isso aqui, viado. Olha ali, amor. Ai, filha da mãe. Você tá louco? Quer matar o de susto? Olha ali. Ah, olha isso, velho. Essa aqui, o Sheik tem uma dessa amarela. Cadê? Não tá vendo?
Louco, mano, olha o tamanho da cobra. Eu tiro ela, só abrir aqui, ó. Nossa, se der, se der, só abriria, mano. Ideia de homem. Aqui, deixa eu ver quem tem aqui. Aqui, galera, ó. Tem uma cascavel. Não, não é cascavel assim, não. Nossa, que legal, mano. Aqui não tem nenhuma. Eu achei que tinha, tô procurando. Nossa, parece que ela vai pegar, né? Ó, galera, aqui é só o esqueleto de uma cobra, ó. Olha como que é o bagulho. Ó. Nossa, que não é de uma cobra, não? Caralho, eu tô perdendo um dinossauro. Legal, hein? Bom, acho que é agora. Hot Wheels? Então bora. Bom, galera, agora a gente já chegamos aqui na arena Hot Wheels, tá ligado? Que é onde que os caras vão fazer o show, vai fazer tudo o bagulho acontecer. Tá lotando de gente, tá lotando. E aí, mãe, tá preparado? Você já viu esse show ao vivo ou não? Você vai surpreender, mãe. Os caras... É demais, né? Os caras é muito, mas muito bom. Os caras cara é... Nossa cabeça que é um... Não, do... ei. Olha isso, filho. Amor. Legal. É legal. Você vai gostar. Vamos ver. De verdade. É. Filha, você vai ver uma coisa muito legal agora, tá bom? Você gosta de carrinho, de coisa manobra? Gosta, né? Então tá, galera. Daqui a pouquinho o show vai começar do pessoal aí, junto com o Márcio Cabeça. Vamos torcer por eles aqui. Olha lá, filha, vai começar. Se prepara. Amor, você vai ver. Olha lá. Vai começar o show. Vai que a Hot Wheels patrocina aí um dia, né? Quem sabe? É, mãe, que é mais nada, né? É, hashtag #Hashwheel me patrocina. Vai, amor, você vai ver. Eu vou filmar aqui porque vai ser legal pro pessoal em casa assistir, ó. E esse agora é um poder incrível. O poder está vibrando. Olha o tamanho dessa pista, mano, você é louco. Não tinha ninguém nas. Eles já estavam quase acreditando que não iam encontrar esse novo piloto. Mas uma mudança estava prestes a acontecer. Essa casa com água acima, tá? E essa volta a gente vai deixar cansado. Esse aí é o novo vizinho da garotada. Quem vê ele assim brincando distraidamente? Olha os carros passando lá atrás, amor. Essa aparência tranquila e pacata, existe um grande expert em manobras radicais. Vai começar, molecada. Vai começar o show. Secretamente conhecido como o intrépido, o ousado, o incomparável. Sargento, você não ia ajudar uma mudança? Amanhã nem isso. Dá. Os dinossauros estão atacando e destruindo a cidade. Eu preciso fazer essa super manobra pra acabar com eles. Olha lá, molecada. Vai começar. Vidrada. Legal, mano?
Agora é as motos. Agora é as motos, mãe. As motos é legal, hein? Mano, muito foda, velho. Legal, né, velho? Faz quantos anos você assiste o show? Ah, desde sempre. 15 anos. Vambora, vambora. Agora sim, moleque. Moto. Meu sonho é fazer isso de verdade, sabia? Aprender a fazer isso, ó. Olha, mano, nossa, é drift de moto, velho. Ah, eu sei fazer, mas mais menos. Olha isso. Gosta. Aê! Caraca, mano. Legal, né? Nervoso.
Legal demais, né? Loucura! Bom, galera, agora é o seguinte, nós já estamos cansados, né? Andamos, filho, nós já andamos esse parque inteiro. E agora a gente chegou num show aqui, que é um... que quando eu vim a última vez, eu não consegui assistir, porque já tinha acabado a primeira vez que eu vim. Que é, rapaziada, o show dos caras que faz a bike, tá ligado? Ou seja, os caras vão mandar backflip, ter whip. É como se fosse um BMX, tá ligado? Dentro de um espaço pequeno. E eu vou falar pra você, meu querido, então dá uma volta. Vai lá. Nossa, o cara falasse pra mim assim, ó, Thiago, se você acertar um 360 aqui, alguma... mano, eu ia lá mandar um 360 ali, eu mando 360 lá, ali, ó. Se acha, já quebra o pé dentro do parque, já pronto, já indenizado já. Mas galera, muito massa, esse show aqui é um show que eu queria ver. Vamos ver se os caras realmente é bom na bike aqui no BMX. Eu vou filmar tudo pra vocês. Bom, galera, começou a bike, moleque, o que eu queria começou. Mas esse bagulho vai sair daqui da frente, né? Não, vai ficar aí. Claro que vai sair, né, mano? Tá bom. Tá bom. Quero ficar ansioso. Olha lá, tô. Quero. Olha lá, ó. Opa! Cancan. Vamos ver agora. Eu não lembro o nome. Caraca, mano, essa pista é foda, viado. X-Up. Vamos ver. Tabletop. Uou! Ó, look down, caralho! Uou! Ah, moleque! Agora falou a minha língua, hein, mano? Né? Agora sim, moleque! Olha isso, mano! Você é louco, viado! Opa! Vai, vai, filho. Mano, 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 mano. Seu hippie! Seu hippie! Superman! Superman! Vamos ver agora, ó! Look down! Look down muito alto! 360! Esse eu vou filmar tudo, hein, molecada. Uou! Caraca, mano! Foi bom, foi bom. Mike Moura tá ali, Jesus tá aqui, o cara é foda. Legal, né, mãe? Foi top. Acabou? Olha lá, galera, Thiago Pop. Uou! Bom, molecada, acabamos de sair do show, amor. Já foi bom, hein? Pô, os caras é top, hein? Caralho, backflip, teu whip, front flip, bagulho louco. Foi muito massa, ligado? Então a gente saiu do show agora e a gente vai nos brinquedos que a Tamires mais quer ir. O aquático. É o aquático, tá ligado? Inclusive eu comprei uma bermuda de R$140 e eu não usei a bermuda ainda. Tem que pôr. Será que precisa pôr? Hã? Vai de calça. É, de qualquer forma vai molhar tudo mesmo. Então, foda-se, mas comprei uma bermuda toda na Hot Wheels. Hã? Agora olha lá, ó, já conseguimos ali a liberação. Partiu. Ô filho, agora esse brinquedo aqui é doido, mãe. É. É, esse aqui é legal, hein? Nossa senhora. Vamos lá. Bom, galera, agora a gente vai, vai, vai. Mas, mãe, tem que soltar ela, vai. Aqui, amor. Aí, só vai continuar. Aqui, ó. Senta, filho. Senta do lado dela, amor. Olha a máscara dela. Tá aí no rosto. Só de nós dois. Hã? Esse aqui vai molhar, mano. Vamos tirar a foto. Demorou.
Fechou! Vamos lá, galera! Vamos descer, amor! Vambora, mano! Agora que eu quero ver, hein? Será que vai molhar muito? Olha lá, começou! Vai molhar! Ai, meu Deus do céu! Vai molhar tudo! Mãe, erga o pé, mãe, erga o pé! Galera, vlog de uma hora, um bagulho louco, louco, louco. Vou filmar, tô filmando tudo, show, rolê. Ó, eu posso ficar em pé? Hã? Ele bate nas pedras. Bora, rapaziada! Bate nas pedras? Bate nas pedras, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Segura, amor! Tá pega, velho, bagulho louco, mãe! Vai bater, vai bater! Ai, bateu, bateu, bateu! Segura, amor, segura! Mãe, segura! Tá botando medo no menino! Ai, meu Deus do céu, amor, vai molhar tudo! Tá legal, filha? Parece que você tá com medo? Não, filha, fica tranquila, filha, que o papai tá aqui! O papai vai te salvar! Fica tranquila, minha filha! Vai, vai, eu quero mais... Nossa, é agora! É agora, amor! Agora vai molhar, amor! Meu Deus do céu! Vai molhar! Segura, mãe! Ai, molhou! Molhou a bunda já! Molhou, molhou! Ai, meu Deus do céu! Mãe, tampa o cabelo pra ela molhar! Não, eu não preciso! Eu vou aqui, ó! Eu vou com o pé aqui, ó! Não vai molhar! Nossa, mãe, o tamanho daquela descida ali agora! Agora ela é uma redemoinha! Olha lá, amor! Se liga! Olha o tamanho do bagulho ali! Segura, amor! Agora vai começar a pegar. Agora vai! Meu Deus do céu! É agora! Ai, mãe! Ai, meu Deus do céu! Segura, filho! Nossa, mãe, olha o tamanho do redemoinho aqui! Ó, redemoinho! Nossa! Nossa, segura, filha! Tá, pega, segura essa carinha, essa carinha! Segura, amor, segura! É agora! Nossa senhora! Eita, pega! Eita, pega! Jacaré aqui, velho. Eita, me lasca. Segura. Eita, pega, mano. Ah, não, muito bom demais isso aqui. Não molhou ainda, vai molhar agora. Vai molhar? Vai. Ah, tem uma cascata que passa embaixo, né? É, exatamente. Ah, tem problema não, tem problema não. Que é macho, irmão. É macho mesmo, é. É macho, mãe. Que negócio louco, hein? Nossa, o tamanho. Esse doido aí, mãe. Olha lá, ó, vai acertar a perna. E alguém vai pegar. Vai. E quem pegar? Vamos ver, meu Deus. Não, não vira não, não vira não. Vai acertar alguém. Vai acertar! Ai, acertou em mim. Ai, cara. Olha aqui. Ah, me molhei inteiro. Olha minha mãe. Se ferra. Se ferrou, velho. Ai, mano. Olha lá a galerinha lá, ó. Olha os fãs ali, ó. Olha lá, dá um salve, mano. Uhul, salve. Mano, tem muito fã aqui, né? Meu, tá lotado de fã, galera. Tem muito fã espalhado pra todo lado. Então, pra mim, não pra você. Eita, pega, mano. Nossa, olha que lindo aquilo ali, mano. Agora é o pior, Thiago. O quê? Você tem medo de altura? Tenho. Então você vai ver agora que o bagulho vai ficar louco. Sério? Aí, filha, filha, olha o parquinho. Olha o meu parquinho. Olha que legal, filha. Agora o bagulho vai ficar louco. Aqui é a temática do Madagascar ainda, né? Aqui é a área temática do Madagascar. Olha lá que a gente vai subir agora. Ah, não, não. Eu não vou lá, não. Ah, não, de boa. Não, eu achei que ia ser uma... Não escorrega, não. Olha lá, mãe. Ai, meu Deus do céu. E aí, amor, o que você achou desse? Ai, amor, tô com medo de subir ali. Molhou tudo, meu Deus do céu. Ah, mas vai embora. Você nem se molhou, velho. Ah, não. A que mais tomou banho foi isso. Foi, não, a mãe se ferrou. Caraca, eu só não queria molhar os pés, porque a gente ainda vai andar num monte de coisa. Rapaziada, chega! Manda um salve aí! Quem se molhou, Raul? Quem se molhou? Quem foi que mais se molhou? Eu.
Quem que se ferrou aí? Aqui foi ela! Quem mais se ferrou? Valeu, rapaziada! Mano, foi muito louco, vlog de uma hora, o bagulho tá louco, mas ó, ainda tem desafio. Montanha russa. Big Tower. Big Tower. Olha aqui, galera. Olha a altura desse bagulho, mano. Olha, tem quantos metros aqui? 30? Tem 100 metros. 100 metros? 30 metros? 100 metros, velho. Ai! Galera, vamos ver se até final da noite. Mano, você tá louco. Tá subindo, tá subindo. Nossa, mano, eu vou filmar isso pra vocês. Olha isso, galera. Esse bagulho vai subindo. Olha lá, galera, lá, ó. Isso vai subindo, vai subindo, vai subindo. Chega lá em cima, o bagulho despenca, mano. 3 segundos. 3 segundos? Em 3 segundos ele desce. Caralho, viado. Olha a altura disso, mano. Com a máscara aqui. Vamos ver se vai dar tempo de pegar, galera. Olha aquilo, mano. Vai, despenca! É, não vai dar tempo. Chegamos, vamos lá. Descemos? Ah, já foi, vamos lá. Bom, galera, agora a gente tá aqui no show muito cabuloso do Zé Galinha. Olha lá os caras vindo, ó. Vamos ver, galera. Vamos ver como que vai ser o show do Zé Galinha agora. Olha lá. Tá gostando, filha? Mano, é muita loucura. Legal, mano, muito legal. Vamos curtir, vai lá, Zé. Rapaziada, fim de show. E aí, mãe, o que você achou? Legal, essa galinha é doida, mano. Nossa, viado do céu, eu nunca dei tanta risada. Nossa, foi muito bom. Vamos ver o que essa menina achou. Filha, o que você achou do show? Nossa, muito legal. Foi legal, né, amor? Olha o Zé Galinha doido, né? Mas fora também o show do Zé Galinha, que foi bem legal. Teve a atração de Frozen com a menina. Teve o Beto Carreiro na encenação. O próprio dublê do Beto Carreiro, meu, muito massa demais. Bom, agora é o seguinte, eu não sei quantos minutos faz que tá esse vlog, tá? Lembrando que a gente tá fazendo vlog de uma hora, meu primeiro vlog do canal de uma hora. Então assim, agora sobrou o tempo, não tem mais show, não tem mais nada, agora é diversão total, amor. Vou escolher um brinquedo louco agora, pra gente andar. E depois o aquático. Eu acho que não vai dar mais tempo pra gente ir no aquático, amor. É, porque já tá quase 6 horas. Tem que achar 8. É, vamos ver. Tem, galera, tem muita coisa no parque, a gente não tem nem metade, mas enfim. Amor. Mãe, você vai comigo? Você não vai no... Não, eu não tenho. A Tamiris não quer ir no... Eu já fui uma vez, eu tenho medo. Nesse aqui? Não, nunca vim aqui. Eu já fui montar um pequeno. Então eu vou nessa grandona, tá louco? Você vai, mãe? Boa. Vai ter coragem mesmo? Boa. Então tá bom, velho. Se você morrer, não tem nada a ver com isso. Deu um treco em lá em cima, não tem como descer. Tem nada a ver com isso. Mas enfim, vamos pros parques, vamos pras brincadeiras loucas, que começa a diversão. Bom, gente, a gente saiu do show. Igual eu falei pra vocês, a gente veio um dia só num parque desse aqui, o dia inteiro. A gente tá aqui desde cedo. Não é o suficiente, tá? Até porque também tem que gravar, tem que fazer as fotos. Mas, mano, eu perdi basicamente o rolê mais louco da minha vida, tá ligado? Eu poderia esperar até quarta, voltar de novo pra terminar. Olha o tamanho do brinquedo, velho, que eu perdi, mano. Ô, Jesus, como eu queria estar lá naquele topo lá em cima e descer. Sei lá de cima, lá e cai aqui, ó, mas não deu certo. Não deu certo. E aí, filho? Você é o dono do parque e não vai. Olha, ah, não. Desse jeito não dá. Não, de verdade, é a montanha russa. Pelo menos a montanha. Ô, mãe, aí, ó. Eu acho que nem a montanha russa nós não vai conseguir ir. Você sem mancado. É nóis, velho. Beleza? Valeu. Tranquila? Caraca.
É, galera, paramos pra atender os fãs ali, né, mano? Que fã aqui, meu Deus do céu, lotado! Meu Deus! Graças a Deus, mano, os moleques têm reconhecimento onde vai, onde chega. E tamo aqui, ó, é a montanha da Hot Wheels? Não. Não? Show Hot Wheels aqui é que é só montanha, galera, ó. O desafio era chamar Tamires e minha mãe pra andar nessa montanha russa gigante. É, quero ver, velho. Ai! Quase que eu quebro o lixo! Vamos, vamos, Zé, vamos correr. Correr. Vamos, vamos lá, Zé. Vamos. Vamos, galera, porque é o último brinquedo. Eu já tenho que ir correndo, senão eu não conseguir. Zé, se eu não conseguir, vou comer teu brioco, Zé. Manda abrir o parque se amanhã, só. Ah, duvido, não. Mano. Já pensou? Manda abrir o Nossa, parque. Nossa, tem fila, tem fila. Não é esse brinquedo. Eu acho que ela vai conseguir, aqui, mano. Tenha fé, molecada, tenha fé. Mano, olha a emoção dos caras descendo do bagulho. O bagulho deve ser sinistro, parça. Cê é louco, mano. É a montanha-russa mais louca do mundo. Bom, galera, seguinte, consegui um rolê e infelizmente eu não posso filmar com a câmera, tá, mãe? Mas eles têm no próprio brinquedo um gravador que grava. Como e aí no final chama? Do bagulho a gente gravador vai... se chama câmera. É câmera. Gravador. É porque tem gente que é meio leigo, não entende, tá ligado? Então é o seguinte, mãe, meu desafio é que você vai comigo, você vai aceitar, né? Bom. Então fechou. Depois parece ter um cara aqui que... Você tem coragem? Se você sobreviver a sua mãe, eu vou com você. Então fechou, mano. Vambora. Bom, galera, eu falei que esse vlog de uma hora ia ser louco, mano, consegui. Conseguiu. Vai. Nossa, amor do céu, tô com medo, velho. Não vou mentir pra vocês, não. Eu já fui naquela montanha russa lá, ó. Tá vendo lá? Não, não? Não. Essa aqui eu nunca fui. Fui naquela lá, ó. Que ela dá um loop só, né? É, essa vira dois. Essa vira dois loop, dois mortal e três virar de costas. Essa aqui vai ser difícil, mãe. Bom, galera, eu não vou conseguir pegar a imagem inteira, mas isso aqui é muito grande. É muito grande demais. Louco, louco, louco. Tá que eu tô querendo pro final mesmo de tudo? Se o helicóptero der um rolê de noite, assim, ó, mais à noite, eu vou ver se vocês deixam subir no helicóptero e eu vou fazer uma filmagem dentro do helicóptero, assim, ó, do parque inteiro. Aérea. Como se fosse com o drone, sabe? Não. Tá lá, mãe, subiu. Olha aquilo ali, galera. Vai ficar de ponta cabeça? Fica, mãe. Mãe, é loucura. Olha que bagulho dando loop aqui, ó. Eu vou filmar. Meu Deus do céu, viado. Ai, não vou, não. Sei, eu não vou. Mas nem fudendo. Não vai? E olha que eu sou louco, hein? Mãe do céu, você tem certeza? Mãe, não vai te dar uma parada cardíaca, não, né? Olha, velho, você morrer aí, você vai ver. E se quiser? É, velho, eu não sei, não tem outra, mãe. Nossa, amor do céu, parece ser... Acabou também, ó. Não, é 5 segundos, é 15 segundos. Vai lá, amor, vai. Ah, é nóis? Calma, né? Tchau, amor. Eu te amo. Eu te amo, filho. Ah, é a carteira. Acabou, não, tchau. Acabou sim. Amor, te amo. Te já tá tudo aí, velho. Ô, duas é de uma vez, enchendo o saco, não dá. Aí, segurou. Aí, o carro aqui, ó. O celular. E aí, galera, o celular não tem de quem tá. Você ficou pra próxima, você tá rolando, velho. Não, vambora. Tá rolando pra aí, velho. Vamos. Você ficou pra próxima. Essa vai agora e depois você vai. Sério? Você vai ficar lá em cima. Ah, então tá bom. Não pode mais não. Então fechou. Vai, mãe, vai. Vambora. Bom, galera, chegou o momento. É agora, amor. Ó. A senha do canal e meus negócios, você já sabe tudo, né? Não, vai. Boa sorte. Vem cá, filha. Bora, mãe, bora. Vem, filha. Vamos ver se a velha tem coragem, velha. Na hora que subir, a primeira subida que eu vou fazer assim já. Ela já tá morrendo de medo já. Boa sorte. Tchau. Olha lá, o pai vai sentar lá. Vai lá embaixo lá e tu pega ele chegando lá. Vai lá. Agora eu vou atravessar, hein? Agora eu quero ver. Já vou. Tá com Deus! Olha ali, tá bom? Não é porque eu tô guardando, não. E aí? Mano, o bagulho é nervoso, viado. Você tá louco, velho. Nossa, mano, ideia, velho. Nossa. E aí, mãe? Tá até andando torto. Mano, eu achei que eu ia perder minha mãe. Amor, ideia de homem, não vai. Não dá. É muita loucura, mãe. Mas é legal. Nossa, cadê?
Nossa, corajosa, hein? Bom, molecada, conseguimos, finalizamos o rolê na montanha-russa. Foi nervoso do céu. Nervoso, nervoso. A gente queria curtir mais o parque ainda, mas, ó, minha filha desmaiou aqui, ó. Morreu, filho. Já era, desligou a pilha. Acabou, desligamos, mas que parque nervoso. Eu só queria mesmo... Ah, acho que eu não vou... Acho que não vai dar tempo mais, né? O helicóptero fecha eu também, né? O helicóptero... Eu não sei, eu tô voando, eu tô meio tonto ainda. É. É, galera, eu queria finalizar, tipo, o parque mesmo com vocês, dando um rolê de helicóptero, tá ligado? Eu vou tentar até o final do vídeo, mas não prometo. Mas de toda forma, é... Acabou. Foi bom? Vocês gostaram, amor? Hã? Gostou, mãe? Hã? Foi, mano. Foi muito foda demais. Foi, mano, surreal, tá ligado? Vim com a família aqui, é inesquecível. Lembrando que todo o parque, tá? É... Ah, mas eu tô com medo do corona. Ah, mas eu tô com medo por causa desse negócio, da pandemia. Galera, não se preocupe. Todos os lugares tem álcool gel, tem paninho, é, arquibancada, você senta uma, pula um, senta o outro. Então, assim, sobre qualquer tipo de risco, aqui tá 100%. Então, pode vir com a família, que tá só. Fechou? Vamos ver o que eu vou aprontar e até a próxima vez. Bom, rapaziada, é o seguinte, eu achei que o rolê ia acabar, mas não, mano. A gente tá aqui ainda no Beto Carreiro, dentro do Super Carro, onde eu tive o privilégio de encontrar dois super carros aqui, mano. Isso aqui é um Mustang GT. Olha isso aqui, mano, tá da cor do meu. Porém, meu filho, ó, é original, tá? E nada aqui do lado, temos uma Ferrari, rapaziada, que vocês vão entender o que vai acontecer com essa com essa Ferrari aqui, porque os caras, mano, conseguiram um rolê com esse bagulho aqui, ó. Eu nem sei que Ferrari que é essa aqui, ó. Eu vou perguntar aqui pra rapaziada aqui, ó. E ó, a galera do Super Carros, Richard, o Leandrinho, e aí, negão? Fala pra mim, que máquina que é isso aqui, mano? Uma Ferrari California. California, isso, mano. É conversível, V8, 460 cavalos. 460? Isso. Eita. 0 a 100 em 4.3 segundos. 100? Piloto, Richard. É piloto mesmo? Mas como é que é? Ó, seguinte, eu cheguei aqui pros caras e falei assim, nossa, mano, os caras têm uma Ferrari. Eu não vou mentir, eu já entrei dentro de uma Ferrari, mas eu nunca dirigi uma Ferrari. Já dirigi Lamborghini, não, Lamborghini? É, eu também não conto, porque foi dentro de um estacionamento. O carro mais caro que eu já dirigi foi uma i8. Que é a do Renato. Que é a do Renato, só. Aí depois você avisou as Mustang e tal, mas, mano, uma Ferrari vai ser a primeira vez, tá ligado? E o que acontece? O pessoal aqui do Super Carros, eles estão bem na entrada, né? Não tem nem como não ver eles aqui, ó. Qual que é a ideia? A galera vem aqui, como que eles podem andar com esse carro? É isso. Só pra tirar foto? A gente tira foto, faz passeio, drive, carona. Aí, ó. O cara quer dar, tipo assim, ó. Thiago! O meu sonho é andar de carro na Ferrari. Aí fala com o Leandro e com o Richard. Pronto. Resolvido. Fechou? Então vambora, você que vai comigo? Então bora, mano, bora que nós vai dar um rolê de Ferrari, tá ligado? E mano, não tô zoando não, mano, é uma Ferrari, molecada, olha isso aqui. Ah, meu Deus do céu, vamos, moleque, vamos. Caralho, é conversível, hein, mano. É louco, eu vou pôr o cinto que eu tô ligado, que é... Como é que liga o treco, vamos ver. Ó, tá subindo o banquinho. Virou a chave, pressionou o freio, apertou o start. Nossa senhora, moleque. Bagulho é Ferrari, irmão. É Ferrari, parceiro. É louco. O barulho parece uma moto, mano. É. Nossa, mano. Nem tô acreditando, velho. Rolezão. Mano, vídeo de uma hora. Rolê de uma hora. Tá insano. Aqui não vai com a máscara ainda, né? É, tem que ficar, galera. Aqui, infelizmente, tem que usar a máscara até pra cagar. Bora então, Richard. Vamos pra rua. Bora acelerar, mano. Essa Ferrari que depois, no final, hora que a gente parar, eu vou mandar um videoclipe aí, fechou? Bom, molecada. Estamos saindo do parque. Dá aquela acelerada de novo que você deu. Ai, meu Deus do céu. Bora, mano. Muito louco demais, hein, Richard? Óbvio. Quantos por hora que dá um bagulho desse? Cara, real 310, 310. Caraca, nego. Muito louco, 340, mano. Né? Os caras, você viu os caras? Você vai passando, vai todo mundo olhando, mano. Vai. Vambora, galera. A gente vai dar um rolê na rua mesmo, tá? Estão abrindo uma exceção aqui pra mim mesmo. Tá, os moleques que acompanham o canal lá, muito foda. Você gosta da interesseira? Muito bom. É, mano, o Renato falou que queria voltar, mas é foda gravar esses vídeos, mano. É. Dá vergonha, viado. É. Dá vergonha pra caralho, mano. Mas vamos dar rolê. É. Ó, Ferrari! Ele reconheceu. Criança é foda, mano. Criança é foda. Vamos pra rua, vamos acelerar, gente. Bom, galera, a gente acabou de trocar. Meu Deus do céu, velho. Tô encantado. Até o jeito de segurar no volante aqui parece que é... Olha, mano. É muito louco demais, véio. É muito louco demais. Sem contar, ó. É. Isso aqui é sinfonia pros ouvidos, irmão. É sinfonia, mano. Vou virar a câmera e bora dar um rolezinho de
Ferrari. Bom, galera, é o seguinte, todo mundo sabe que a Ferrari é automática, né, óbvio. Pra trocar de marcha, você tem que segurar o freio, apertar a borboleta, tá ligado? Pra poder entrar a marcha. Então, tipo aqui, ó lá, ó, entrou primeira. Beleza, entrou primeira, aí você pode soltar. Olha pra ver se tá vindo o carro, freio de mão, onde que é o freio de mão? É automático, já... Já libera sozinho, ó. Beleza. E a gente colocou no manual, tá ligado? Ou seja, quem troca as marchas aqui, ó. Essa aqui, a hora que você acelera, ela aparece o bagulho aqui, né? Aqui no meu volante. Maninho do céu, você tá maluco, velho. É uma Ferrari, mano. Olha, bem. Deixa eu fazer uma rotatória pra esquerda. Nossa, meu Deus do céu, será que um dia eu vou comprar uma Ferrari, mano? Cara, olha, mano. E a pessoa, se o Leandrinho veio fazendo essa rotatória no drift? Olha, só mandar. Ó, ó. E bater no muro, igual bati o 350Z. É. Imagina, não esquece. Vá. Não, é prejuízo. Ô, Rígido, na moral, mano. Olha isso aqui, molecado. Nossa. Isso é brinquedo de gente grande, mano. Nossa, a pessoa assim, um youtuber, youtuber de Ferrari, que tem que dar uma reduzida, né? Porque, galera, lembrando que tá de noite também, então não dá pra gente acelerar igual eu gostaria. O pessoal até liberou pra gente dar uma... Muito bom, muito bom. Deixa eu filmar a frente aqui agora pra vocês, ó. Olha isso, galera. Nossa, mano, você é louco, velho. Muito bom demais. Todo mundo olha. Ó! Ih, moleque, tamo de Ferrari! Caraca! Bagulho é bom, moleque! Olha a reduzida do bagulho, mano! Ah, não, mano, eu vou comprar um treco desse, nem que for de brinquedo. Bora, vamos voltar agora, molecada. Rolê insano. Pra finalizar o rolê, o vlog de uma hora. Ó, aqui vai batendo, ó. Olha, mano. A gente vai pra lá de novo, mais uma volta. Muito bom, nego. Muito bom, molecada. Tá aí, mano, rolê, tá? Quem quiser saber mais sobre isso aqui, quiser dar um rolê com o bagulho, entra em contato aqui com o pessoal aqui do Beto Carreiro no Super Carros. Mano, que você pode realizar seu sonho de dar um rolê aqui, ó, na BMW. Fechou, nego? Valeu, tamo junto. Obrigado pelo rolê, é nóis! Bom, galera, com muita satisfação e muito, mano, cê é louco, que dia louco que foi o Beto Carreiro. Tamo indo embora, amor, consegui fazer um rolezinho de Ferrari. Vocês não estão aparecendo, mas tá dando pra... Mas vocês vão assistir, ó. Parque sensacional, queria agradecer ao Zé. Zé, obrigado, galera, tamo junto. Se inscreve no meu canal também, Zé Galinha, quiser ver umas paias. Zé Galinha o nome? Zé Galinha. Ah lá, galera, se inscreve, Zé Galinha, vocês viram o show dele, o bicho é muito retardado pra caramba. Não sou nada, sim. Mas, mano, gostei demais. Agradecer. É... Falar que eu sou retardado, cara, mais louco que eu, velho. Quero agradecer também ao parque, beleza? Beto Carreiro, tá? Eu vou deixar o Instagram aqui, ó, @BetoCarreiroWorld, beleza? Entra lá, conversa com o pessoal, agende um horário pra você vir aqui, ó. Que tá tudo certinho, né, Zé? Ó, tem álcool em gel, tudo certinho. Ah, eu tô com medo de vir com a filha já. Tem a lotação diária, então tem que ser tudo agendado pra vir antes. É isso, entendeu? Agenda com o pessoal e vem fazer. Ó, dois dias. Eu aconselho dois dias, filho, porque um dia não dá pra você fazer nada, beleza? Então vamos pra casa, vamos descansar. Meu Instagram é Zé Galinha Marcos Vitorino. Demorou, neguinho. Beijo. Segue lá, galera, ó. Zé Galinha Marcos Vitorino. Marcos Vitorino. Tchau. Fechou? Uhul, tchau, bebê. Tonight. É nóis. Bora pra casa, rapaziada. Bora. Tchau, Beto Carreiro. Bora. É, agora nós saímos da Ferrari. Liga a BM, né, moleque? Eu não fico pra trás naquela Ferrari, não, hein, amor? Será? É, sei não, hein. Aqui, vou falar pra você que o negócio corre. Vamos ver se voltou a funcionar aqui o meu teto. Olha lá, galera. Fica aparecendo isso aqui, ó. E eu sei que é o separador de compartimento, mas já fui lá, já baixei tudo, mas posição adequada, consulte o manual do condutor. Não quer funcionar, né, amor? Não. Estamos sem capota na praia. Pra acabar, hein? Pra ferrar. Pra ferrar. Vambora, mano. Vambora, vamos pra casa.
que eu vou finalizar esse vlogzão com vocês lá. Bom, galera, saímos de lá agora do Beto Carreiro, chegando aqui em Balneário. Ah, sendo gostoso, amor, tem esses quiosquinhos aqui, ó. Se você quiser guardar o carro, descer pra nós tomar uma caipira. Vamos. Hã? Vamos. Colocar vamos, o pezinho, vamos. Colocar o pezinho na água. Quer, mãe? Aí, ó, amanhã dá pra nós pegar uma bicicletinha desse capé, eu quero gravar um vídeo com ela. Pera lá do Gol, uma bicicletinha legal. E galera, a gente tá aqui, ó, frente mar, nosso apartamento é bem ali pertinho. Mas graças a Deus chegamos em casa, tá tudo certo. Vou guardar agora o poçante. Bom, gente, agora já estamos em casa, tiramos o tênis, tá todo mundo na lara aqui, ó. Ave Maria, tem, tá tendo um beijo aqui, ó. Fome, mãe? Vamos comer, galera, porque tá acabando a bateria também, tá acabando até o espaço do cartão. Lembrando que a gente tá aqui nesse AP aqui, ó, que é a nossa casa de praia, muito linda demais, com essa vistinha aqui, ó. Pouco bonita, né? Olha essa vista, nossa, olha aquela lua, mano. Olha que lindo que tá isso aqui, velho, olha que bagulho louco. E daqui a pouquinho, né, que a gente tomar um café, comer, eu vou descer num quiosque aqui, vou pedir uma caipirinha, vou pedir um negócio da hora, vou acender meu narguilão lá embaixo. E não, vai fumar um narguile, beira-mar ali de boa, tranquilão. Bom, galera, então tá aí. Se você curtiu esse primeiro vlog de uma hora, beleza? Não sei se deu uma hora, tá ligado? Eu espero que tenha ficado com pelo menos uma hora e um, tá ligado? Porque se não ficou, aí não ficou, tá ligado? Mas pelo menos a gente tentou gravar tudo, tá ligado? No parque, tentar trazer tudo. Infelizmente, o tempo não deixou a gente gravar o que eu queria gravar. A gente não conseguiu ir no leão. A gente não conseguiu naquele grandão que tem lá. Acho que por isso, talvez... não deu uma hora, tá ligado? Eu tinha calculado isso na minha cabeça. Porém, acho que foi legal, tá? Se não deu uma hora, vai ficar por um outro rolê que eu quero fazer, que vai ser pros Estados Unidos. Aí lá, com certeza, vai dar bem mais de uma hora. Porque, mano, vai ser foda. Fechou? Se inscreve. E é isso aí, rapaziada. Agradecer mais uma vez ao parque Beto Carreiro World. Obrigado pelo convite. Sempre quando der, quero vir. Quero voltar com meus amigos ali pra gente fazer bagunça. E é isso. Valeu. Falou. Fui. Don't be, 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 don't be